bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso especial de Páscoa. E hoje eu trouxe para vocês uma casca que está super em alta, está dando o que falar nas redes sociais, está sendo a grande tendência desse ano, que é a casca brownie. Eu vou mostrar para vocês agora como que eu preparei o meu ovo de casca brownie. Vamos lá! Então eu vou começar pela massa do brownie e para fazer a massa eu vou precisar de 4 ovos. Vou colocar os 4 ovos inteiros aqui em uma travessa com 250 gramas de açúcar. Eu estou usando o açúcar refinado, se você quiser usar o açúcar cristal também pode. Vou misturar os dois aqui até que fique bem homogênea essa mistura. Depois, em outra vasilha, eu vou colocar 200 gramas de chocolate. Aqui eu estou usando chocolate ao leite, mas você pode usar também o chocolate meio amargo, que fica bem gostoso. E 70 gramas de manteiga. Eu estou usando manteiga mesmo, mas se você quiser fazer essa receita com margarina, também dá certo. Vou colocar os dois em uma travessa e vou levar no micro-ondas para derreter até que o chocolate esteja totalmente... Depois de derretido, eu vou pegar essa misturinha do chocolate com a manteiga e vou colocar na minha mistura dos ovos com açúcar. Vou misturar os dois bem e vou acrescentando os demais ingredientes. Começo pelo chocolate em pó, que são 50 gramas de chocolate em pó. Misturo bem. Depois eu vou colocar 150 gramas de farinha de trigo. Misturo tudo. Não precisa bater muito aqui, só você misturar. Misturou, sumiu a farinha, já tá bom. Com a minha massa pronta, vou levar para minha forma. Minha forma está untada com desmoldante. Se você não tiver o desmoldante ou não quiser usar, você passa manteiga e depois polvilha chocolate em pó em toda a sua forma. Depois que eu coloquei a massa, eu vou levar para assar no forno pré-aquecido a 180 graus. No meu forno ficou 20 minutos para assar. Depois que o meu brownie já assou, eu retirei do fogo, deixei esfriar e desenformei. E aí eu vou começar a fazer a montagem do ovo. Para fazer a montagem do ovo, eu marquei mais ou menos aqui de acordo com a forma que eu vou usar. E cortei com uma faquinha mesmo, mais ou menos a forma do ovo. Então a gente consegue colocar ele aonde estiver faltando. Pego um pedacinho daquela massa e coloco onde que está faltando. Preencho toda a minha forma, depois que eu preenchi totalmente, dou uma leve pressionadinha para que ela fique bem uniforme aqui dentro. E aí eu vou acrescentar o meu chocolate derretido. Esse chocolate é muito importante porque é ele que vai dar a forma do ovo aqui. Então eu vou pegar a minha cobertura, eu estou usando cobertura fracionada ao leite, mas se você quiser fazer com chocolate nobre, faça a temperagem e pode usar que também fica delicioso. E vou espalhar completamente aqui na minha forminha. Passo em toda a minha casca, fazendo uma casca não muito grossa e também não muito fina. Se eu deixar essa casquinha muito fina, na hora que eu tirar da geladeira, que eu vou soltar o meu ovo da forma, ele pode quebrar. Levo para a geladeira, deixo que essa casquinha fique totalmente durinha e depois tiro da geladeira para desenformar. Vou colocar aqui num prato para desenformar. Se você vê que está um pouquinho grudadinho, não se preocupa porque ela vai soltar. Dá uma leve batidinha que ela solta todinha a casca da forma do ovo.
Depois que eu soltei, tá prontinha a minha casca de brownie. Posso fazer mais uma casquinha e juntar aqui para fechar o meu ovo inteiro. Se você quiser usar esse ovo também como ovo de colher, ele também dá certo, fica delicioso. É só você rechear com o recheio que você quiser, com o recheio da sua preferência ou que o seu cliente pedir. Um beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!